A sua face é um refletor de glória. O céu derrama glória, porque a igreja vem arrebentando com as portas do inferno, com barulho de milagre levantando um exército de vidas. É a igreja santa, aqui perseguida. Tentaram acabar com a base da igreja. Sem ela a terra não povoaria o céu. Ela não teria força pra adorar. Não haveria missionário em todo lugar. Mas o plano não deu certo. Não. Estou aqui nós também, com nossa família de São Paulo. Esteve conosco hoje. Com esse pé, está ali o meu primo. Não sei se é capitão, tenente da rota. Esse é o meu abraço. Mas ele está aqui hoje. Está o seu filho, nosso querido irmão, sargento, pastor, também da Assembleia de Deus, lá de São Paulo, tua esposa, a esposa é, do Rodas, e também o seu filho, nosso ex-filho, está aqui. Israel. Meu Deus! Dois nomes poderosos. Que Deus abençoe. Vem cá, irmão Alexandre, vem cá ficar conosco aqui. Esposa, tua mãe, vem aqui, toma aqui à frente, glórias a Deus. Tem mais alguém que eu esqueci? Eu estou com 40 anos, de vez em quando eu esqueço. Então tem um pastor e a pastora, vem até aqui, nós queremos apresentar. Está tocando hoje, mas não temos nenhum guitarrista hoje, que coisa, hein? Nenhum guitarrista. Glória a Deus. Pastor Valdá, vamos tocar hoje, pastor. Vamos fazer um discernimento aqui. Glória a Deus. Aleluia. Ó, tu vai sentar lá e toca tudo que você sabe, menos a bateria do pastor. Glória a Deus. Aleluia. A guitarra está aí, né? Louvado seja Deus. Irmão, hoje vamos ter aqui o encerramento. Que bênção que vai ser, viu? Como ontem, eu creio que Deus vai estar derramando grandemente da sua bênção sobre a sua vida, a minha vida, sobre a nossa vida. Glórias a Deus. E nesta noite você vai levar para casa, irmãos, algo muito especial sobre a sua família, a sua casa. Você vai levar algo especial. E neste louvor, aleluia, nós vamos estar adorando a Deus na beleza da sua santidade. O grupo de louvor ainda não chegou, é? Glória a Deus, mas vai chegar. Louvado seja o nome do Senhor. Então nós vamos adorar o nome do Senhor com este hino. Vamos cantar, pastor da Patrucá, 370. Vamos cantar o 370. Mais grato a ti, não dá? Faltando quarto. Ai, Jesus, e não falo nada. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Quem é guitarrista, toca com uma corda só. E você é guitarrista. Glória a Deus. 370. Olha aí, Deus trazendo um garoto lá de São Paulo. E é guitarrista lá na igreja, viu, irmão? É guitarrista lá da igreja, lá em São Paulo. Glória a Deus, vamos, seu pai é pastor da igreja. É o meu sobrinho terceiro, viu? Meu sobrinho terceiro. Até aí Deus tem abençoado a nossa descendência. Glória a Deus. Quem não tem harpa pode acompanhar lá, né? Pode acompanhar e vai ser uma bênção. Vamos aqui, Evangelinho. Cantar. Abre a tua arma no hino de número 370. Glórias a Deus. Glórias a Deus. Thank you.
Oh, meu Senhor, dá-me mais gratidão por tudo que tu fizeste por mim, por tua Oh,
Senhor meu Deus, quando eu, maravilhado, fico a pensar nas obras de tuas mãos, no céu azul de estrelas pontilhado, a lua branca prateando a imensidão. Então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor. Quando a vagar nas matas e florestas, os passarinhos eu ouço a cantar, olhando os montes, os vales e campinas, em tudo eu vejo o teu poder sem par. Então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu. E quando enfim Jesus vier em glória ao lar celeste, então me transportar, adorarei prostrado e para sempre. Quão grande és tu, meu Deus, hei de cantar. Então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu, grandioso és tu. Grandioso és tu. Aflito e triste coração, Deus cuidará de ti. Por ti opera a sua mão, que cuidará de ti. Deus cuidará de ti, em cada dia proverá. Sim, cuidará de ti, Deus cuidará. Na dor cruel e na provação, Deus cuidará de ti. Socorro dá e salvação, pois cuidará de ti. Deus cuidará de ti, em cada dia proverá. Sim. A fé Deus irá provar.
teus tesouros tudo tens, Deus cuidará de ti. Aqui na terra e no céu também, Deus cuidará de ti. É mistério te pode dar, quem cuidará de ti? Nos braços seus te sustentará e cuidará de ti. Deus cuidará de ti, em cada dia proverá. Thank you.